Eu dobrei os transistores dessa maneira para facilitar a solda. O primeiro transistor, o segundo e o terceiro. Fiz um desenho para facilitar. O primeiro fica assim. O segundo solda aqui e o terceiro aqui. Vou fazer uma pequena antena com um pedaço de fio. Vou fixar aqui no papelão para facilitar a solda. Pedaço de fita crepe. Aí eu soldo o primeiro transistor. Soldando o segundo transistor. Terceiro transistor. O LED tem duas pernas, uma mais comprida que a outra. Essa perna mais longa vai ser ligada no positivo e a mais curta vai ser ligada no negativo. A perna mais curta vai ser ligada no coletor do último transistor. Só falta ligar o positivo em cima e o negativo embaixo, no emissor do transistor. Vou usar duas pilhas de 1,5 V. Vou virar uma para cima e uma para baixo. Vou unir as duas com fita isolante. E aqui vou utilizar um fio, ligar o positivo no negativo. E na parte de cima eu terei 3 volts. Na parte de cima temos 3 volts para funcionar o circuito. Vou soldar o emissor do último transistor diretamente na pilha. Soldei um pedaço de fio do positivo até o LED. Está pronto. Se você quiser saber qual lado que é a fase neutra de uma tomada, aqui eu tenho uma extensão. Neste lado está a fase, e no neutro, o LED não acende. Se você tiver um fio interrompido, você pode seguir ele com o aparelho. Quando chegar no local que ele está arrebentado, o LED apaga. Se o LED não apagar, pode ser que esteja interrompido só o fio neutro. O fio fase está normal e o neutro está interrompido. Para saber onde ele está interrompido, tem que inverter
o fio na tomada. Aí ele vai mostrar o fio interrompido aqui.